dia de festa aqui no Liceu. Falei agora com a Regina Cláudia, falei, Regina, como os jovens participam e as crianças dos eventos. Sábado de manhã cedinho, tá todo mundo aqui, música alta, exposição. Hoje é uma festa cultural e é também uma demonstração de como a escola faz parte da vida deles, né? Estão totalmente integrados. Sim, Letícia, é sempre um prazer, né, ter um evento aqui na nossa escola. E eu te digo mais do que hoje, encontrar a casa cheia com todos aqui, essa agitação já está desde ontem, porque cada classe foi responsável pela arrumação do seu estande, então desde ontem eles já estavam nessa alegria, né, nessa energia contagiante, que é muito bom. É legal ver os jovens e as crianças produzindo algo, criando, porque tem um processo. Não é só a criatividade, não é só uma ideia, é você trabalhar todos os dias, trabalhar em equipe, tem a dificuldade também de se acertar com os outros. Isso é um aprendizado enorme depois para a vida adulta, né? Sim, com certeza. E esse projeto em especial, que é a Expo Qatar 2022, que, né, que nós intitulamos esse evento, ele teve um objetivo até maior e mais abrangente. Porque como vai iniciar a Copa, nós imaginamos o que vamos fazer, que não podemos deixar esse assunto, que para o brasileiro está tão em pauta. Mas também não podemos só falar sobre o Brasil. Então nós dividimos as salas, foi através de sorteio, e cada sala recebeu um país que é participante da Copa, e a partir disso eles tiveram que desenvolver sobre a cultura, sobre as comidas típicas, sobre os pontos turísticos, que é o que eles estão apresentando hoje. Então você veja que esse projeto, ele é muito mais abrangente, é muito mais do que só essa exposição. Já vem de dias. E um ponto também que eu achei muito importante e diferenciado que nós criamos, cada sala foi responsável em decorar o seu espaço onde eles estudam, né, nos seus andares, sobre o país. Então eles tinham que trazer a respeito da cultura, até dos jogadores que vão participar da Copa. A partir dessa decoração, surgiu uma votação através do Instagram. E que hoje eles foram premiados. Foi o 8º ano A, que ganhou através do México, que apresentou sobre o México. E o 3º ano do ensino médio ganhou pelo ensino médio sobre a Inglaterra. Que bacana. A partir de que idade eles participaram, Regina? Todas. Esses pequenininhos? Sim. Aqui atrás de nós estão expostos os trabalhos do Fundamental 1. Então também, lógico que cada um com o seu grau de dificuldade, mas os menores também participaram, sabendo quais são os países que vão participar do Brasil, que vão jogar, que estão na chave do Brasil na Copa. E assim a gente consegue ampliar a cultura deles. Olha, não canso de falar, que escola espetacular. É tão bacana de ver todo o processo de desenvolvimento que a escola tem com as crianças e com os adolescentes, como isso abre a mente, ensina até o trabalho diário de produzir, ter uma ideia é fácil, colocar a ideia em prática, se juntar com outras pessoas e fazer aquilo prosperar, tem treino, tem prática, né? Sim, você sabe que nós tivemos assim, lógico que todo novo evento é uma incógnita, não sabemos o que vamos apresentar, a gente quer apresentar com muita vontade, muita força de expressão deles, mas ontem foi contagiante para mim, uma alegria muito grande, porque deu ver os jovens aqui no pátio, muitos deles nem foram almoçar, emendaram o período da tarde para querer que o seu estande fique cada vez melhor. Que bonito, muito legal. Mas isso é muito importante para nós. Você vê que além de tudo, além da cultura que eles aprenderam, sobre o esporte que eles aprenderam um pouco a mais, mas a união, o companheirismo e a responsabilidade. Foco. De estarem aqui organizando o que iriam apresentar hoje. Muito legal, isso também é resultado, JB, do trabalho de muitos anos. O Liceu hoje tem 95 anos, vocês foram homenageados recentemente na Câmara. É gostoso olhar para trás e ver que tem uma história de trabalho, quantos alunos se formaram e os filhos dos alunos voltaram, né, Regina? Sim, passa sempre uma história.
Eu me lembro que lá na Câmara, no meu discurso, eu dizia: é uma responsabilidade muito grande, porque são muitas vidas que passam nas nossas mãos, e ao mesmo tempo que é uma responsabilidade, é uma alegria muito grande, porque a gente vê que nós conseguimos fazer o bem, pelo menos um pouquinho, uma sementinha em cada um que passa por aqui. É muito gostoso. Vocês têm uma agenda de eventos e você dá muito valor para isso. Eles sempre participam. Tem alguns eventos que são fixos, como festa junina, Halloween, mas vocês vão criando todos os anos eventos de acordo com as circunstâncias também. Sim, nós temos encontro cultural que todo ano acontece, mas o tema, como o próprio nome diz, encontro cultural, mas o tema é distinto, é outro, cada ano é um tema diferenciado e que é explorado em todas as disciplinas. O que tem todo ano? Festa junina? Festa junina, Halloween, encontro cultural. Semana da Pátria, vocês falam? Sim! Sempre tem. Esse da Copa, só de 4 em 4 anos, mas é contagiante do mesmo jeito. JB, vou mostrar um pouquinho mais do que foi esse evento e os adolescentes que participaram também. Obrigada, Regina. Obrigada, eu que agradeço e quero aqui agradecer toda a minha equipe que fez com que esse evento fosse realizado. Conversar com os responsáveis por essa festa, os adolescentes que trabalharam nos projetos e puseram a feira para funcionar. Vou conversar primeiro com a Camila. Camila, terceiro ano, tá quase acabando, né? Isso, tô quase acabando, tá no finalzinho. E qual foi o país que vocês fizeram? A gente fez da Inglaterra. Qual foi o seu papel nesse trabalho? Nós montamos a bancada, as coisas, a gente enfeitou a sala também, que nossa sala foi a vencedora do desafio que teve no Instagram. E aí a gente colocou o nome de vários artistas, várias pessoas importantes na Inglaterra e a gente colocou no cenário. Deu trabalho? Quantos dias vocês ficaram trabalhando nisso? A gente deve ter trabalhado uns 5 dias, a gente também ensaiou e apresentou uma dança, foi bem legal. Murilo tá no segundo ano. Isso. O que a sua classe fez? A gente fez sobre o país Austrália. Eles montaram toda uma bancada, só que a minha função foi pela dança, eu dancei. Foi gostoso? Pô, sensacional, eu adoro. O que você mais gostou dessa pesquisa na Austrália? Da Austrália, mais sobre o futebol. Eu gosto muito de falar sobre o futebol. A gente pegou tudo sobre as Copas do Mundo e tudo, e foi muito divertido. E a Sofia tá no oitavo ano. Sofia, qual foi a sua classe? É o México. O México também ganhou prêmio, né? Sim. O que vocês fizeram na classe? A gente puxou mais pra cultura, sabe? A gente fez uma pinhata. Que é enfeite? Estoura, que aí bate assim pra estourar. A gente puxou também pra caveira mexicana, sabe? Dia dos Mortos. E foi isso praticamente. E qual foi o seu papel no trabalho? Eu ajudei a organizar, tipo, praticamente tudo. Organizar os grupos, o que cada um ia fazer. E fiz a dança também, que a gente fez uma dança do filme Viva a Vida é uma Festa. Que a gente que inventou a dança também. Foi gostoso. Foi. Eles aproveitaram muito, JB. É uma oportunidade incrível de aprender um pouco mais, trabalhar em grupo. Gente, obrigada. Parabéns para vocês. Obrigada.